O núcleo trabalha hoje a purificação das linhagens Graúna Dourada, Brejeira, Teresina e Nordestina. O primeiro ponto de apoio do projeto é o laboratório de reprodução. Lá estão as incubadoras, onde os ovos são identificados, pesados, medidos e lavados. O trabalho é criterioso e requer habilidade em todo o processo. Do laboratório de reprodução, os pintos vão para o aviário, onde são acomodados de acordo com a classificação dos grupos genéticos. Com o uso de marcadores moleculares hipervariáveis, o laboratório de biologia molecular trabalha a caracterização das galinhas. Essa é a principal fase do trabalho, que gera as informações necessárias para os programas de melhoramento genético, manejo e conservação dos grupos. A terceira parada obrigatória do projeto é no laboratório de bromatologia, onde os alimentos naturais são pesados e testados para compor a ração das aves. Quando as amostras desses materiais chegam aqui ao laboratório de bromatologia, elas são analisadas para proteína, minerais, energia e fibras. Com base nessas informações, são então formuladas dietas que permitam às galinhas caipiras a melhor expressão do seu potencial genético. E no final de 2008, o núcleo ganhou um módulo de multiplicação de galinhas fora de Teresina. Foi na comunidade Morrinhos, no município de Santa Rosa do Piauí, no sul do estado. Lá, os pequenos agricultores, assistidos por técnicos da Embrapa Meio Norte, estão otimistas com o projeto. Benedito Vieira de Moura, o Benel, é um dos mais empolgados. No aviário dele, construído ao lado da própria casa, já foram produzidos quase 1000 ovos. Destes, a metade foi incubada, de onde nasceram mais de 400 pintos que foram distribuídos entre os demais agricultores. Benel tem hoje 123 aves, entre pintos e frangos. Entusiasmado, ele garante que a Embrapa mudou a vida da comunidade Morrinhos. Quando a Embrapa chegou aqui, as pessoas que tinham até medo que eu vi um carro sabiam o que era, né? Aí a Embrapa pegou andar pra cá, aí ficou transferindo as tecnologias que a gente não sabia, né? A gente criava galinha aí no fundo de quintal aí, um dia o cara tinha 100, um dia não tinha nenhum, porque o bicho vinha, os predadores vinham e comia, né? Aí com esse aqui fica bom, que o cara se tiver 100, livrando de morrer, as 100 fica, né? Porque tem como o cara cuidar e não leva fim, né? Da comunidade Morrinhos, em Santa Rosa do Piauí, para o município de Valença, o projeto de multiplicação de galinhas caipiras avança e ganha um aliado de peso. É no sítio dos Coelhos, com 6,5 hectares, que o trabalho de purificação das raças é intenso. O advogado Albino Coelho, dono do sítio, é um homem determinado. Há 8 meses no projeto, ele decidiu trabalhar na purificação de apenas uma raça, a Graúna Dourada. Ela tem a carcaça desenvolvida, é elegante e chega ao ponto de abate entre 5 e 6 meses, com quase 2,5 kg. No sítio são criadas também as raças Espanhola e Teresina. As chocadeiras artificiais não são usadas na produção de pintos. Eu estou muito satisfeito com o desenvolvimento da criação da galinha caipira, da raça Graúna Dourada, porque ela está atendendo, tentando chegar ao meu objetivo, que é a purificação da raça cada vez melhor, para uma melhor qualidade, sem perder, contudo, suas características de sabor, qualidade, comportamento, desenvolvimento, todas as características que uma galinha caipira comum tem. A galinha Graúna Dourada, ela vem acompanhando, ela vem tendo esse comportamento.